Nesse final de ano, muitas pessoas saem para viajar no Natal, no Ano Novo, muitas vezes deixa a casa sozinha, o comércio tem uma movimentação maior também, muitas pessoas passam a frequentar o comércio, então tem que ter todo um cuidado nesta época do ano com a questão de segurança, né? O final do ano chegou e é o momento de muitas pessoas viajarem e sempre existe a preocupação em deixar a casa vazia, né? Por isso a Polícia Militar, ela dá dicas de como reforçar a segurança nas residências nesse período. A reportagem é da Beatriz Benedetti. Chegou a época das festas de fim de ano. Isso significa um momento para relaxar e recarregar as energias para o novo ano que está chegando. Muitas pessoas aproveitam para tirar férias e viajar, mas é sempre importante tomar cuidado. Com a residência vazia, ela se torna alvo para crimes de furto. Por isso, a necessidade de reforçar a segurança do imóvel. Marcos Nascimento é comandante do 2º Batalhão da PM e dá dicas de como manter a residência segura durante esses dias. O momento de festa é um momento de viagens, então é um momento que você que vai deixar a sua residência, que avisem, né, a vizinhos, amigos, a outros familiares que sempre visitem a sua residência, tranquem bem a sua residência, né, mantenham alguma iluminação, mas esse contato com vizinhos e com familiares é essencial. Segundo um levantamento feito pela Polícia Militar, neste ano aqui em Três Lagoas foram registrados mais de 2 mil casos de roubos e furtos. As ocorrências, na maioria das vezes, são no comércio, mas as residências também foram invadidas por ladrões. Com as compras de fim de ano para as festividades, há um intenso fluxo de consumidores nas ruas e o crime de furto se tornou o mais comum na região do comércio, em especial o de celulares. Com dinheiro a mais no bolso, muita gente vai às compras e os cuidados com a segurança precisam ser redobrados. Por isso, o comandante destaca que os consumidores devem ficar atentos. Nesse momento que nós estamos com o grande fluxo, né, de dinheiro circulando, que evitem estar com grande quantidade de dinheiro em espécie, que também prefiram pagamentos em débito, crédito, PIX, né, que as pessoas não fiquem ali contando dinheiro na rua, que não fiquem desatentas também, às vezes, com o celular, que evitem colocar o aparelho celular também no banco, no bolso de trás da vestimenta, porque o furto é um crime de oportunidade. As pessoas que são de um pouco mais de idade, que tem um pouco, que não tem muita costume com o banco, com o cartão, que elas então estejam acompanhadas de alguém que tem, algum familiar, mas nunca de estranhos. Nunca peça o apoio de estranhos. Se estiver no banco, peça esse apoio a funcionários do banco. De acordo com a polícia, outras dicas são importantes, como evite carregar muitas sacolas para não chamar atenção e evite ter as duas mãos ocupadas. Evite fazer compras sozinho e escolha realizá-las durante o dia. Evite utilizar joias. Evite aglomerações em ruas ou em lojas. Tenha sempre o dinheiro separado para pequenas despesas. Evite retirar a carteira em público, principalmente em bares, lojas e locais de grande movimento. Tenha muita atenção a pessoas estranhas que se aproximam. Lembrando que o telefone para entrar em contato com a PM é o 190, disponível 24 horas.